aí, pessoal. Chegando em Santos, praia e a queima de fogos aqui na cidade. Thank you.
fogos em Santos na virada de 2016 para 2017. Na orla da Praia de Santos, muita gente assistindo.
isso aí, pessoal. Feliz ano novo, feliz 2017 para você. E obrigado por me acompanhar. E vamos aí, 2017.